Olá, bom dia. O podcast Rique Rural desta sexta-feira conversa com o Roberto Keffer, presidente do Sindy Avipar, Sindicato das Indústrias de Produtos Avícolas do Estado do Paraná. O Roberto Keffer recentemente assumiu a presidência do Sindy Avipar e vai até 2026, frente a essa importante entidade do setor econômico e produtivo do Paraná. Só para se ter uma ideia, a carne de frango in natura ganhou destaque entre os produtos mais exportados na balança comercial paranaense de 2022, os números já contabilizados, né? O produto teve alta de 31,72% nas exportações, algo em torno de 2,7 bilhões de dólares, de 2,7 bilhões de dólares para 3,6 bilhões de dólares, ultrapassando a soja em grão, que costumava liderar a lista. E quem são os nossos clientes, né? Pela ordem, China, Emirados Árabes Unidos e Japão. Presidente Keffer, muito obrigado, viu, por atender o nosso convite, estar aqui com a gente no podcast Rique Rural dessa sexta-feira. E eu já pergunto para o senhor, só para mais uma identificação do presidente Roberto Keffer, ele é fundador e presidente da Globo Aves, lá de Cascavel, uma das maiores empresas brasileiras na produção e exportação de ovos, férteis e pintinhos. Presidente, o senhor pega o setor num cenário bastante otimista dessa forma econômica como a gente desenhou agora, mas também tem uma situação aí um pouco sensível com relação à sanidade, às barreiras que a gente está aí com a vizinhança do Brasil com a gripe aviária, mas também tem alguns desencaixes aí nos custos de produção e comercialização. Eu queria que o senhor desse um cenário rápido aí sobre a agricultura do Estado e os sindicatos que o senhor representa e o que tem planejado aí para frente. Bom dia. Bom dia. Muito obrigado pelo convite de a gente poder estar falando um pouco mais sobre o nosso setor. Bom, primeiro, o Sindy Avipar é a maior representatividade do setor do aves do estado do Paraná. O estado do Paraná, dentro da sua modernidade das ações, desde as matrizeiras, incubatórios, frigoríficos e granjas de frango de corte, nós somos o maior produtor do Brasil. Nós representamos 36% da produção brasileira. E nós representamos 37% de total da exportação do Brasil. Já o que o Paraná produz, exporta mais de 44%. Tem frigoríficos aqui do oeste do Paraná que exportam 60% da produção. Ou seja, é um setor que está, além de gerar muito emprego, que nós temos mais de 95 mil funcionários diretos nos, nas, nas, na atividade do aves do estado do Paraná, nós também temos uma qualidade de produto pelo seu equipamento que nós temos automatizados dentro das instalações dos frigoríficos. Então, nós somos o benchmark no mercado brasileiro. Nós temos o maior VBP praticamente do estado do Paraná. Nós só perdemos por soja, mas são mais de 40 bilhões que gera a economia do setor aves no estado do Paraná. Então, isto faz com que a nossa responsabilidade perante esse setor seja de estar fortalecendo cada vez mais o nosso negócio. Nós temos várias ações. Dentro do plano principal, sanidade faz parte número 1. Porque nós temos que evitar que a influenza aviária venha para o Brasil. Eu, como exportador de ovos, eu atendo muitos os países com problema da influenza, México, Peru e assim por diante. A gente sabe o problema que isto é quando acontece naqueles países. Então nós temos que evitar. Aí é um trabalho junto com a ADAPAR, um trabalho junto com o secretário da Agricultura, que ontem, incluso, nós estávamos juntos em Medianeira, na Avisui. Justo é um trabalho em conjunto com o Ministério da Agricultura, com o MAPA, de estar vigilante 24 horas por dia para evitar a entrada desse vírus, digamos assim, o H5, o H1. Nós temos uma avicultura moderna e todos estão conscientes e todas as integrações estão trabalhando a questão de sanidade. Ontem, vendo as filmagens, por exemplo, dos setores nossos, você vê todos hoje entrando num aviário com troca de roupa, com aventais, com bota,
sabe? Então, a higienização do próprio produtor para entrar dentro do galpão já é uma consciência de todos. Os caminhões, quando chegam, têm um sistema de desinfecção por arcos, né? Então, nós estamos cuidando muito desse negócio, desse problema que é a sanidade no mundo todo. No segundo plano que nós temos dentro da Cindy Avibai é você colocar a sustentabilidade como um fator que tem que ser trabalhado sempre. Facilitar a implantação do ESG, né? Cuidado ambiental, social, governança em todas as nossas indústrias do Estado. Fazer com que a gente esteja atento a tudo que acontece de rapidez na modernização, na ciência que está vindo todo dia. Nós todo dia temos novos produtos para usar em ração, nós temos novos produtos para usar como medicamento, nós temos novas vacinas todo dia surgindo. Então nós temos que estar muito atentos, ficar olhando para isso tudo, fazer com que a modernidade, a excelência que tem o mercado do Paraná, siga como líder. Então, e há quem diga, presidente, de que é uma questão de tempo, que nós estamos ainda conseguindo nos segurar com a entrada dessa influenza aviária. Mas diz que é uma questão de tempo, o senhor concorda com isso ou a gente está bem seguro com relação à entrada dessa doença? Porque se entrar é um estrago danado, né? Não, praticamente tudo acontece no Oceano Pacífico. Tá, então, desde a questão do Chile, o Peru, né, todos estão alocados no Pacífico. No Atlântico, nós praticamente não tivemos problemas. Então, nós podemos ter uma proximidade do Uruguai lá embaixo. Com o Rio Grande do Sul, é uma possibilidade. Tá? Os outros estados, a gente vê com muita pouca possibilidade de chegada. Mas temos que cuidar, porque erradicar um problema quando entra é só matando tudo. Você pode fazer controle, controle é via vacinas. E a vacina, ela não é 100% eficiente, você vai ter mais mortalidade. Enfim, você não é zona livre. E nós temos que manter o Brasil zona livre. Nós somos o maior exportador mundial. Nós temos os produtos para 150 países. Então nós temos o quê? Que manter esse status sanitário para ganhar cada vez mais mercado. O mundo está comprando cada vez mais. É a China, como você colocou, é os Emirados Árabes, é o Japão, é as Filipinas. São tantos os países que compram da gente e cada vez podemos atender mais. A Coreia do Sul, o México, a Arábia Saudita, o Kuwait, né? África do Sul, são grandes compradores. E nós temos que manter isso, manter essas 400 a 500 mil de exportação mensal do Brasil para esses países todos. E o Paraná, como eu disse há pouco, é o benchmark, é o maior e vai continuar sendo. Aqui nós temos uma logística que nós também temos que estar sempre olhando, a questão do pedágio que não voltou, como é que ela vai voltar, a questão da nossa ferroeste é um problema, nós temos um trilho estreito, um trilho demorado, nós chegamos em 5, 6 dias no porto, nós temos que chegar com 2 dias. Então, eu tenho defendido até, dando de graça a nossa ferroeste para alguém que invista numa modernidade para chegar em 2 dias os contêineres no porto, seria bom demais, porque hoje nós estamos sofrendo com isso. Então, nós vamos estar sempre ligados ao governo do Estado, a todas as lideranças, tanto da FAEP, da Federação das Indústrias, cuidando o que o nosso setor precisa para ter mais eficiência. Presidente, o senhor falou sobre sustentabilidade, né? As três letrinhas aí que dominam o mercado, dominam a produção de alimentos, né? Sustenta, que é ESG, governança social e ambiente. Agora, como é que está essas adoções de ações estratégicas aí para expansão, por exemplo, da utilização de energias renováveis, armazenamento de água? Porque a gente sabe que o setor, que a atividade demanda muito disso daí e tem um custo um pouco alto, né? Como é que vocês estão se preparando para aumentar a demanda, aumentar a produção, desculpa, e também, ao mesmo tempo, fazer com que essa conta feche, hein? Dentro do nosso plano não emergente,
é a questão da energia, digamos assim, não urgente. Mas ela está dentro do nosso plano. Nós temos um trabalho realizado junto já com a Secretaria da Agricultura há 3 anos atrás, que nós iniciamos essa nova etapa do Sindiavipar, quando o Trineu foi então o presidente, eu como secretário, que foi essa nova diretoria que nós montamos. De lá para cá nós já vínhamos trabalhando com o governo em subsidiar os juros para instalação do fotovoltaico nas granjas. Nós temos integrações com 40% já de energia fotovoltaica instalado nas suas propriedades. É uma dinâmica que já está acontecendo no campo, de substituição da energia normal para uma fotovoltaica, porque ela se paga rapidinho. Tem um custo de 50, 180 mil reais para um aviário, mas ele se paga com financiamento e com subsídio de juros. Então, nós temos um acordo com o governo que devolve juros, né, dentro do plano de financiamento. A questão de água, dentro do... Como nós vamos ser um facilitador do Sindiavipar para instalação do ISG, quando nós falamos em ambiental, nós vamos estar falando de água, sustentabilidade na água. Então, nós vamos cuidar as nascentes das águas dos integrados, tá? O reaproveitamento da água, sim, que você colocou, da chuva. O nossos incubatórios, nossos frigoríficos têm um tratamento de água que hoje eu posso dizer que quase 100% está tratado. Nós temos no final do meu incubatório aqui de Cascavel um copinho, você pega assim, a água está limpíssima, ou seja, existe a consciência ambiental. Mas nós temos que colocar uma agenda para todas as indústrias nessa questão do ISG. E tal, você vai escrever, que muita coisa você pratica, mas você não coloca no papel. Então nós temos que colocar. Essa questão social, nós temos que cuidar mais de pessoas, isso é um dever nosso, até por falta de mão de obra que nós temos que valorizar cada vez mais, então, essa questão de pessoas, que é a questão social. Então nós olhamos o transporte da pessoa, como é que ele está em casa, como é que ele chega no nosso, por exemplo, de matrizes, 1 hora de viagem. Então, nós damos um café da manhã para o cara entrar na granja, tá certo? À tarde, quando ele sai, 5 horas, como é que está depois do almoço, que foi meio-dia, para 5 da tarde, para mais 1 hora de viagem? Vamos café. Então, a gente olha para as pessoas, olha para a família e olha como que ele está se comportando dentro da sociedade também. E vi ações agora há poucos dias de uma cooperativa com um plano chamado Felicidade. Isso é interessantíssimo. Onde a pessoa responde o questionário, depois do emprego dele, ele faz. Você vai para uma academia? Você está relacionado à tua sociedade? Você vai num clube? Entendeu? Quer dizer, nós queremos entender cada vez mais o que a pessoa é dentro da empresa e depois da empresa. Então, a gente está cuidando disso. E governança é uma questão de nós termos o papel como gestor de dizer, nós temos que implantar esse sistema. Nós temos que ter um selo verde amanhã, tá certo? Como nós da Doce India Vipar, já estamos automaticamente como vice-presidente da IMPA. A IMPA é o Instituto de Reciclagem do Estado do Paraná. Nós temos dela a certificação que o nossos usos de embalagens, ela tem um destino pós-consumo, certo? Você colocou plástico, você colocou papelão, mandou para o supermercado. E o que faz depois? Então, a reciclagem, ela está dentro dos nossos planos também, e praticamente todas as empresas do Paraná, a nossa indústria de agricultura, já estão dentro desse sistema, digamos, da reciclagem, sendo certificada, porque assim você consegue ter o certificado ambiental registrado. A questão de carbono, nós estamos vendo empresas que fiscalizam você, como é que você usa a biomassa. Aí eu plantei o eucalipto, agora tem que queimar ele para esquentar o aquecimento dos aviários, ok? Você tem isso registrado?
Você está fazendo esse uso adequadamente? Entendeu? Então, a questão, depois do hidrogênio, estamos olhando para todas as energias que o nosso setor pode consumir. E nós somos um grande gastador de energia. Os frigoríficos gastam muito, os incubatórios gastam muito. E nós temos que olhar para isso, tá certo? A energia renovável. Roberto Keffer, presidente do Sindy Avipar, Sindicato das Indústrias de Produtos Avícolas do Paraná, no podcast RIC Rural dessa sexta-feira. Presidente, muito obrigado, viu, por trazer essas informações da avicultura e nesse início de gestão sua aí, uma boa gestão, sucesso aí nesse período de 23 até 26, à frente dessa importante instituição do setor econômico do Paraná. E estamos também à disposição para trazer aqui as boas notícias e também as notícias para a gente ser para serem discutidas e colocadas aí para o público. Muito obrigado, parabéns aí mais uma vez, e um bom final de semana para o senhor. Parabéns a vocês pelo belíssimo programa seu, que nos domingos nós estamos sempre ali olhando as novidades que vocês têm para nos dar. Muito obrigado. Obrigado, então. Podcast Henrique Rural volta sexta-feira que vem. Até lá.